O que não pode aqui é cair, ó. Olha a arrumação. Tudo é água isso aí, só que tá sujo. Bora lá. Aí. Tudo dentro da água aí. Olha o ribeirão. Vou passar pra esse lado de cá, ó. Pescar do lado aí. Acho que é bem melhor. Olha os esconderijos aí. Aí. Ainda bem que tô chegando do outro lado. Aí a passagem aí nossa é pra essa cerca aqui, ó.